Gente, agora sim, vamos ao que eu acho que é o final das prateleiras, pelo menos. Quero colocar os prateleiras daqui até o final daquela parede, subir todos os vasinhos que ainda estão no chão. Quero, talvez, se der tempo, hoje ainda, eu quero colocar umas prateleirinhas menorzinhas aqui em cima, que nem eu falei pra vocês no outro vídeo. E hoje já fiz 1 milhão de coisas, então não é nem meio-dia. Gente, já envernizei as madeiras que eu vou usar. Falta só serrar algumas madeiras que eu vou usar aqui também. Já tirei todos aqueles vasinhos, ou quase todos os vasinhos que estavam aqui. Falta tirar toda essa bagunça daqui pra eu poder furar a parede certinho, colocar as mãos francesas. Já fiz arranjo. Já tirei 1 milhão de folhinhas secas esses dias. Já fiz um monte de coisa aqui atrás nas plantinhas. Enquanto eu fazia tudo isso, eu tava esperando chegar as mãos francesas que eu comprei no Mercado Livre. Eu comprei ontem, no domingo, e chegou hoje, na segunda-feira. A gente tava duvidando que ia chegar, mas aquela entrega do Mercado Livre a full, né, é bem rápida mesmo. E chegou super a tempo. Vou mostrar pra vocês as mãos francesas que eu comprei. E eu tava comprando presencialmente aqui no meu bairro mesmo, por ser mais rápido, né? Porque eu só ia ali rapidão na lojinha e comprava. Só que a gente sabe que comprar assim pela internet, geralmente a gente consegue economizar mais, né? Sair mais barato. E foi justamente isso que aconteceu. Gente, só mês passado eu acho que eu gastei uns 130 só de mão francesa e parafuso e bucha pra furar pra essas prateleiras aqui. E eu até peguei aqui pra mostrar pra vocês. Eu comprei de 2 tamanhos diferentes, que são os mesmos tamanhos que eu já tinha comprado, que eu já mostrei pra vocês. Comprei a de 30 centímetros e a de 20. E, gente, eu comprei um kit com 12 e um kit com 6. Vamos mostrar pra vocês quanto que foi. Se não me engano, tinha até kits maiores lá nesse vendedor que eu comprei. E fora isso, ó, que veio no mesmo pacote, eu aproveitei pra comprar também. Daquela loja Aimirim, que eu já mostrei aqui e comprei já várias vezes, né, insumos pra substrato deles. Já comprei vasinhos de plástico também. Gosto bastante desse vendedor. Tem tanto na Shopee quanto no Mercado Livre. Tem um site deles também, tem lá no Instagram. Eu sempre compro deles. Eu comprei um produto diferente, essa é a primeira vez que eu compro. E eu comprei, ó, tem até aqui na etiqueta do Mercado Livre, né? É uma argila expandida, só que ela não é grande, que nem aquela argila expandida redondinha que a gente já conhece, né? Ela é pequenininha. E, ó, argila expandida formato Akadama. Esse daqui vem 5 litros. Foi baratinho, gente. Eu vou ver quanto que foi depois no anúncio. Eu deixo aqui no vídeo pra mostrar pra vocês. E eu comprei pra testar de forração. Que a argila expandida, ela é bem levinha. Ela não esquenta. E eu acho que vai ficar bem bonitinha. Eu vou abrir aqui pra mostrar pra vocês como que ela é. Ó, olha só que legal. Parece uma pedrinha, parece Akadama mesmo, né? Akadama é aquele substrato japonês que é como se fosse um monte de pedrinhas. Só que a argila expandida, ela é bem levinha. E eu acho que vai ficar bem legal de forração nos vasos. Eu vou só ter que lavar ela, porque ela tá bastante terrinha. Mas gostei. Já gostei antes de colocar no vasinho, né? Vamos ver depois que eu colocar de forração aí em alguma suculentinha. E eu comprei mais pra testar e pra aproveitar o frete, né? Que no Mercado Livre, se não me engano, acima de 90 reais, o frete sai grátis. E tem a entrega rápida, né? Que eu falei pra vocês, chegou muito rápido mesmo. Mas eu vou mostrar as mãos francesas agora. Ó, essas aqui são as de 20 centímetros. E aqui nessa caixa, as de 30 centímetros. Eu não sei se elas vão ser tão resistentes quanto as que eu comprei aqui no bairro. Tá vendo que ela tem tipo um encaixezinho aqui? Só que eu acho que ela é bem soldada. Mas ó, branquinhas. Inclusive, eu tava duvidando que vinha as 12 que eu comprei no kit nessa caixa aqui. Mas é porque eles colocaram elas entrelaçadas, né? Mas ó, tem 12 de 30 centímetros aqui. E eu comprei esse kitzinho aqui com 6 de 20. Que eu acho que já vai ser o suficiente para as prateleirinhas pequenininhas que eu quero colocar ali em cima. Vai ir menos vasinhos, né? Essas aqui, gente, eu até achei lá no próprio Mercado Livre, no vendedor, uma tabela com a quantidade de quilos que cada prateleira dessa aguenta. E aí, tipo, o vendedor colocou lá em média de 40 centímetros entre uma mão francesa e outra, aguenta, se não me engano, 50 quilos. Então, assim, fica bem resistente. E, inclusive, nesse kit que eu comprei, já vem até, ó,
bucha e os parafusos, tanto o parafuso grande quanto o parafusinho de fixar a madeira. Como eu falei pra vocês, eu não fixei a madeira. Eu só apoiei elas em cima das mãos francesas, porque quando eu quiser trocar ou tirar, tá só apoiadinho ali. Então, ó, veio bastante bucha, bastante parafuso. Vai sobrar bastante desses parafusinhos pequenos, que como eu falei, eu não tô fixando. Mas uma coisa que dá pra eu comparar pra vocês depois é o tamanho do parafuso da bucha número 8 pra número 6, que foi a que eu usei nessas outras prateleiras. Porque foi a que eu comprei no dia, mas a 8 com certeza vai segurar, vai fixar muito mais. Mas a número 6 também não ficou muito pra trás não, tanto que as prateleiras estão no lugar até hoje, nenhuma caiu. Mas agora então eu vou marcar o lugar aqui na parede, furar e colocar as prateleirinhas aqui. Bom, gente, agora sim, digamos que as prateleiras já estão quase finalizadas. Estou mostrando aqui para vocês o cantinho que vocês já conhecem, para fazer um pouquinho de suspense. Mas, gente, achei que ficou muito, muito legal. Aqui, ó, aquele cantinho que já estava com prateleira. E agora temos prateleira com suculentos até o final lá da parede, como eu tinha programado. Na verdade, eu mexi muito, muito, muito aqui. Não sei se vocês lembram mais dessas prateleiras aqui do começo. Elas estavam com os pezinhos, porque eu tinha só apoiado as bancadas em cima das mãos francesas, né? Tirei de todo mundo, aproveitei para tirar todos os vasinhos aqui de cima. Tirei todas as madeiras daqui. E tirei os pezinhos também, achei que ficou muito mais bonito, principalmente se a gente olha assim de longe. Não tem mais aquelas madeirinhas assim para baixo, né? Na verdade, tem muitas coisas que eu mexi. Hoje eu tô gravando bem cedinho, então tá bem nublado. A imagem não vai ficar tão bonita assim. Eu tenho que voltar aqui no outro dia, quando estiver batendo um solzinho, pra mostrar pra vocês tudo com calma. Mas, gente, consegui subir praticamente todos os vasos que eu queria pras prateleiras aqui. E aí, ó, tá bem vazio aqui no chão. Tem bastante coisa que mudou ali do outro lado também. Mas, ó, vocês podem perguntar assim, ah, mas tinha só isso de vasinho? E não, eu fiz a prateleira menorzinha aqui em cima. Olha só, tá com vários vasinhos também. Aqui em cima eu coloquei os vasinhos que eu não costumo mexer muito, né? E eu vou ver se as suculentas vão gostar de ficar aqui em cima, senão eu vou mudando elas de lugar. Mas eu não sei se ficou tão funcional essa prateleira aqui. É mais espaço pra suculenta, mas achei que ela ficou meio altinha, né? Não dá pra eu ficar vendo toda hora se as suculentas todas estão bem. Mas temos mais vasinhos aqui em cima. Só que, como eu falei, ela ficou bem alta, então eu não sei se vou fazer até o final aqui em cima. Acho que eu vou pensar em outra coisa pra fazer nesse restante aqui de parede. Então, ó, olhando assim um pouquinho mais longe, essa é a visão. Aquela prateleira que vocês já viram, a prateleira aqui de cima e mais prateleira até o final ali da parede. E aí pra cá também mexi, olha só a quantidade de vasinhos que tá aqui agora. Essa daqui é a prateleira que vocês já conhecem, né, que tem aqui o cantinho das latinhas, dos vasinhos coloridos. Aqui os vasinhos de barro da prateleira de macramê. E aqui a suculentinha já ficava nesse canto, né, mas agora temos mais suculentas aqui em cima. Eu fiz tipo uma mesinha, uma madeira bem grossa que tem aqui, ó. Foi, gente, foi até difícil de serrar essa madeira aqui. Ontem eu fiz tanta coisa, tá até cansada.
Serrei madeira, tirei os pezinhos, fiz vários replantes, desmanchei arranjo, montei arranjo, cortei suculenta, fiz substrato. Nossa, eu passei o dia todo mexendo aqui. Eu fui terminar de limpar, organizar tudo. Eram mais de 10 horas da noite. Ainda fui regar todo mundo. Então, vocês vão ver que essas suculentas desse lado aqui, elas estão algumas com água no miolo ainda, porque eu reguei todo mundo. E ainda bem que agora eu rego as suculentas com mangueira, né? Que quem acompanha o canal aqui há mais tempo sabe que eu gostava de regar um vasinho por vez, com um regadorzinho de bico fino ou com um pulverizador daqueles de 3 litros. Mas agora com a mangueira, acho que não gastei nem 10 minutos pra regar todo mundo, então foi bem mais rápido. E aqui tem algumas mudanças também, que nesse cantinho aqui da prateleira, principalmente, tem muitos vasinhos, muitas suculentas que ganharam vasinhos maiores ou que ganharam vasinhos e saíram dos copinhos. Mas, gente, eu achei que esse cantinho aqui dos vasinhos quadrados ficou uma fofura. Não sei se vocês já notaram a diferença, mas eu já coloquei de forração aquela argilinha expandida que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo que eu comprei. E, gente, eu achei que ficou muito, muito fofo. Ela é bem levinha mesmo. E eu acredito que ela não vai esquentar tanto quanto as pedrinhas. Eu nunca tive problema com as pedrinhas de forração. Mas pelo preço que é aquele saco de 5 litros dessa argilinha expandida, eu acho que compensa muito mais do que ficar comprando aquelas pedrinhas de rio que eu compro. E eu gostei muito, já quero colocar em todos os vasinhos. Eu coloquei na maioria que eu tava mexendo aqui desse lado pra organizar. Nesses aqui, acabou que eu não mexi, mas tem muito vasinho, ó, que dá pra eu pôr depois, vai ficar uma fofura. Então aqui nesse cantinho ficaram mais os vasinhos quadrados, que já estavam por aqui. É que alguns vasinhos maiores, Kiveria Moondust, Euphorbia Lactea Cristata, Rubidona, Madiba, já estavam por aqui também. Esse arranjo aqui, eu subi aqui pra bancada e eu achei que ficou muito legal aqui, que tem Snow White, Monroe e essa lia que tá toda manchada. Pra cá já tem vários vasinhos que eu fiz o replante ontem, tem alguns cactinhos também. Eu acho que eu tinha deixado aqui sem nenhum cacto e aí eu voltei alguns pra cá. Não tenho muitos, eu já montei, na verdade, um arranjo com a maioria dos cactos que eu tenho aqui e falei que ia montar um outro arranjo com o restante, né? Mas eu achei que eles ficaram tão bonitinhos assim, ó, cada um no seu vasinho. E aí eu resolvi subir esses vasos aqui pra bancada. Aqui dá até pra vocês verem a diferença. Tem esse cacto aqui, ó, com as pedrinhas de forração. E esse aqui com a argilinha expandida. Eu achei que destaca bem a suculenta, ainda mais assim no vasinho de barro, né? Mas, ó, tem várias suculentas aqui. Essa aqui é velha Elegans Calcingiriana, eu sempre esqueço a identificação dela. Aqui, Pachyphytum, que já tava, só coloquei argilinha expandida ali. Esse aqui também não mexi. Cedeveria Olivia. Aqui, Echeveria Elegans. Echeveria Ariel, eu troquei de vasinho. Ó, esse Gymnocalycium eu plantei finalmente ele num vasinho, que ele tava naquele vasinho desde que eu comprei ele. Aqui, gente, ó, Sedum Clavatum Variegata. Eu só coloquei um pouquinho de argila expandida em cima, mas, ó, já tem um brotinho ali. Tô doida pra ter muitas mudinhas do Sedum Clavatum Variegata. É uma plantinha que eu sempre sonhei em ter um vasinho bem cheio. E aqui, ó, tem algumas várias outras que eu coloquei argila expandida em cima ou replantei e coloquei argila expandida. Essa mudinha de argila aqui, eu plantei ela num vaso pra ser a minha matriz de argila agora. Como eu mostrei pra vocês, a minha eu tive que cortar ela inteira. E essa mudinha tá muito fofa, né? E aqui, ó, pra cá tem a maioria das suculentas que já ficavam aqui nessa bancada de cima mesmo. A Cante, por exemplo. Tem algumas que ficavam lá naquele cantinho no chão e eu passei pra cá. Como essa Polidonis, essa Latte Rose, essa Monroe Grandona, Blue Surprise, Graptovera Melody. E aqui, onde costumava ser o cantinho da bagunça, continuou um cantinho da bagunça, porque foi o lugar que eu tava com menos paciência pra arrumar. Mas tá uma baguncinha mais organizada, né? Eu tenho que arrumar aqui, na verdade. Tem algumas plantinhas que eu tenho que replantar, tem alguns vasinhos que eu tenho que refazer. Mas, no geral, eu achei que ficou muito, muito bom. Desocupou bastante espaço. Acho que pra limpar agora aqui vai ser muito mais fácil. Ficaram ainda alguns vasinhos aqui no chão.
Mas tô pensando em fazer mais prateleiras aqui nessa parede. E aí eu vou tirar a maioria desses. Apesar de ter uns vasos bem grandes, né? Eu gostei bastante do jeito que ficou. E agora eu tenho que ver o que eu vou fazer aqui nessa parede. Eu pensei em fazer um mural pra eu pendurar umas latinhas. Eu acho que vai ficar muito legal. Só tenho que ver como que eu vou tirar essa ideia do papel. Mas então é isso. Esse foi aí mais um vídeo colocando prateleiras aqui e organizando um pouquinho as suculentas. Agora com elas bonitinhas, organizadinhas, cada uma no seu lugar, dá até mais gosto de cuidar delas. Vocês sabem que eu passei muito tempo com as suculentas largadinhas, né? E agora eu tô voltando a cuidar delas com tudo. Agora eu vou adubar todo mundo, vou cortar todo mundo. Então, pra esse vídeo foi isso. E quando eu for mexer aqui de novo, eu mostro pra vocês. Comenta aqui o que vocês acharam dessas prateleiras, se vocês acharam que ficou legal. Eu vi que muita gente gostou do primeiro vídeo, achou que ficou bem legal. E, gente, eu acho que desde que eu mudei pra essa casa, esse foi o jeito que eu mais gostei das suculentas, assim, organizadinhas. Eu sempre gostei muito das suculentas no chão, né? Mas elas, assim, a essa altura, assim, à vista, fica muito, muito bom, muito prático também. E então é isso. Vou ficando por aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Esse foi o vídeo de hoje e te espero no próximo vídeo.